Olá, a presença do humor nos meios de comunicação é muito antiga. No Brasil, por exemplo, as primeiras charges surgiram no século XIX. Com o surgimento dos outros meios, como o rádio, a televisão, essa forma de expressão ganhou outras dimensões. Para analisar o humor nos meios de comunicação de massa atualmente, o Mídia em Debate recebe o chargista Edgar Vasquez, o ator Oscar Sinche e o jornalista e humorista Renato Pereira. Muito obrigado pela presença de vocês. A ideia aqui é a gente olhar o humor dentro dos meios de comunicação. E vamos começando a conversar sobre essa ferramenta, que de alguma maneira todos nós, inclusive eu, num início de carreira usei, que é o humor nas suas diferentes formas. Como é que vocês olham essa ferramenta, cada um no seu métier? Pois é, para ficar na história, né, cronologicamente, uma coisa que tu dissesse aí é muito importante, o humor é muito antigo nos meios de comunicação. Mas tem uma coisa interessante que as pessoas não sabem, é que a charge começou antes do jornal. O desenho humorístico tinha vida própria antes da imprensa se constituir como é hoje. Né? Na Idade Média, os grandes pintores, os grandes artistas visuais, né, como Albrecht Dürer e Peter Bruegel, etc., usavam a gravura como uma forma de antecipar a pintura. Né? E acabavam fazendo gravuras, gozando o bispo local, o conde, etc. E como a gravura era uma forma de reprodução da imagem, né, eles faziam cópias daquelas gravuras e vendiam nas feiras. Então a charge, quer dizer, que essa abordagem humorística do que está acontecendo, já existia antes do Gutenberg inventar a imprensa. Né? Quer dizer, o jornal chegou depois da charge. E antes de ser imprensa, ela também já era, o humor já era usado no teatro. O Shakespeare fazia peças de 8 horas, com várias refeições no meio. E o pessoal comendo e o palco vai. E o palco comendo lá em cima. Sempre a serviço do poderoso. Né? É interessante o que o humor pode fazer. Ele pode tanto trabalhar como crítico, a serviço dos oprimidos, que é o melhor humor, como pode fazer um humor canalha, né? Que é a serviço do opressor, que era o que Shakespeare fazia. Né? Estava a serviço do... era a igreja pagava. E o rei, tudo com ele. Mas o humor tem uma tradição muito, como o Renato falou, muito longa, dentro do aspecto precisamente da arte dramática. Né? Vamos falar da negadinha na Grécia, lá, dos Aristófanes e seus companheiros. E a gente vê ali o quanto era importante, dentro dos festivais que aconteciam do teatro grego, o quanto era importante a questão do humor, no sentido de fazer reflexões sobre a vida cotidiana da cidade-estado, né, e das relações pessoais. Né. Se discutia todos os assuntos na chamada comédia, né, ateniense. E isso, essa tradição veio subindo. Nós, antes de Shakespeare, nós passamos ali pela comédia dell'arte. Sim, né? Cada um fazia o que queria em cena. Tinha as glosas já eram carimbadas, né? Aquele capitano e naquela coisa toda. Tinham personagens caricaturados. Caricaturados, né? Exatamente. Com máscaras. Exatamente. Eles já eram consagrados e o público já esperava que houvesse aquelas coisas. O mais importante é que o humor era feito na hora. Ou seja, cada peça era totalmente diferente da apresentação anterior. A característica da comédia dell'arte era vamos, ele a nave, vá, per tudo quanto. Era divertidíssimo, tinha torcida e o público se espremia nas feiras para assistir, tinha seus atores preferidos, etc. Mas, principalmente pela crítica, né, pela desconstrução das relações de poder, aquilo que fazia muito sentido para aquele povão assistir a comédia dell'arte, a que preenchia o próprio ato de refletir sobre a sociedade. Agora, saindo do Jurassic Park... o Parque da Jurassic. O humor perdeu muito com o fim da ditadura. Eu nunca vou esquecer um pau que fechou na volta do Mercado Público em Porto Alegre, em que apanhou todo mundo, inclusive... um tenente do exército, fardado, o pau rolou geral. E na época, o falecido inesquecível Sérgio Jocum comentou na televisão, com a ditadura, à noite todos os gatos são pardos, inclusive os verdes.
E o Milor dizia, né, a gente vai levando paulatinamente. Só, o humor é tão importante, né, que alguns grandes intelectuais debruçaram-se sobre ele e usaram ele como ferramenta de estudo da alma humana, enfim, do dois deles, pelo menos, são importantes, né, que é o Freud, que tem um largo estudo, e o outro, o Henri Bergson. O Bergson tem uma frasezinha que eu trouxe para vocês, que é o seguinte, que a maior inimiga do humor é a emoção, pois o humor dirige-se diretamente à inteligência. E me parece que isso subverte um pouco uma certa senso comum de que o humor é expressão da emoção pura e tal, e que não se dirige à razão. Como é que vocês se movem? Vocês usam qual ferramenta? Eu acho que o malandro exagerou aí. É francês o e tal. O malandro exagerou. O Bergson. Ele está falando de... Aquela rigidez do intelectual, tal, é uma coisa ou é outra, não. O humor é uma pílula dourada. Ele te seduz pela emoção. Ah, eu vou me divertir, vou rir, vou ter um prazer, né? Entende? Mas para chegar lá, tu tem que passar pela inteligência. Tu tem que entender o que o cara está te dizendo. O burro não ri. Eu tenho experiência disso com plateia. É verdade. De empresas. Então tem as duas coisas aí nesse fenômeno. Realmente. Entende? É uma dificuldade você fazer o cara sem cognitivo chegar ao que tu quer. Mas vejam só, então ele não está errado. Ou seja, se o primeiro tem que compreender com a minha razão para depois eu manifestar com a minha emoção... Sim, mas sem o embeleco do prazer, tu não vai te dar o trabalho de raciocinar sobre aquilo. Entendeu? É um fenômeno que tem duas pessoas. Por isso que ele falou de pílula dourada, não é? Eu sou o secretário dele, eu vou ajudando o público a entender o que ele está falando. Vou fazer a tradução simultânea, Renato. Na coisa fica quieto que teu irmão mais moço. Não, esta jovem criatura que está aqui sabe que tem muita gente no mundo inteiro que abre o jornal a partir da charge. São dois motivos que fazem ler jornal. É a charge e quantos morreram tragicamente no dia. E o terceiro, em leitura, é o cronológico. Aliás, alguns jornais, inteligentemente, colocaram a charge na capa do jornal. É preciso coragem, porque a charge sempre melindra. Sempre. É, mas aí o cara corre o risco de não abrir o jornal. Que era importante, bem. Tem esse outro intelectual que eu me referi, nós vamos fazer aqui uma aula de análise do humor. Dr. Sigmund. Mas é bom para a gente aprender. O Sigmund, né, que ele ao falar do xiste e tal, ele dizia que, na verdade, o humor é um processo de catarse. Ou seja, eu rio na medida em que aquilo que é dito me causa alguma angústia, algum tipo de sentimento, de tensão, e eu preciso descomprimir isso, enfim, com uma risada, com um sorriso e tal. Portanto, o humor seria, da partir dessa loja, teria um certo elemento conservador, na medida em que eu preciso... Ele serve para não... Manter o status quo. O status quo, ou seja, vocês concordam? Mas é que o humor é a instantaneidade da inteligência a serviço da burrice do outro. O Piaget tem uma coisa maravilhosa. O cliente chega no consultório e diz, doutor, aquilo que conversamos na sessão passada, eu descobri. Então pode pagar a moça e ir embora. Mas, Renato, com isso nós não estamos nos garantindo, e eu estou me colocando meio uma certa primazia da inteligência. Ou seja, não tem humoristas burros? Não tem humoristas não humoristas? Eu me arrisco a dizer que não. Eu acho que sim. Eu acho que o nível de inteligência é uma das características de cada um, né? Nós estamos falando aqui numa mesa... E nós não podemos impedir que as pessoas de menor inteligência façam humor. Humoristas... Claro que tem o humorista burro. Não, tem burro em tudo que é profissão. Mas só que não vai dar certo, né? Não, depende do público. Não depende do público. Tem público para tudo. Não, porque o público que busca o humor, ele é inteligente. O problema é esse. Faz uma visitinha para a internet. Nós ia chegar nesse assunto. Dizendo uma besteira e milhares de seguidores indo atrás. Sim, mas é o seguinte, aquilo não é humor, é o escatológico a serviço de um segundo de glória. Nós estamos falando da provocação do sorriso a partir de um descodificador mental que seria a inteligência de cada um. Mas isso não tem um certo sintoma? O Edgar Vaz falou aqui da internet, que é um local com tanta gente que, obviamente, acolhe também esses menos inteligentes. Mas a televisão, vamos pegar a televisão, o que o Brasil teve em algum momento, eu aqui não estou fazendo nenhum saudosismo, né? uma
mensagem saudosista, mas se vocês pegarem a grande televisão brasileira, ou seja, a grande rede brasileira, que teve em algum momento programas como Chico Anísio... Eu fui seis anos redator do Chico. Chico, isso, e o Jô Soares, né, também o Veríssimo, tu fazia uns, o Jóquimo fazia, sim, né, sim, textos para... Não há uma certa... Se nós olharmos hoje o humor na televisão, vocês não sentem uma certa diferença de qualidade? Eu sinto muita diferença. Por exemplo, o Renato escrevia também para o Chico. O Chico era um grande ator, era um cara que dava prazer de escrever para ele. Claro. Porque também ele tinha uma criatividade espantosa na área daquela criação de personagens. O cara que ensinou o sotaque gaúcho para o Chico. Mas era um gênio para criar personagens. Né? Mas não é o fato só do Chico. Ele está endeusando o falecido, que Deus o tenha. Não é isso. É que a época era mais inteligente. Se deem conta que, com o processo político de fechamento de tudo com a ditadura e uma consequente prematura abertura, não houve um preparo para a abertura, o liberou geral trouxe uma coisa assim, tipo festa de Babete. É festa, por quê? Porque é festa. Então não existe o cuidado, por exemplo, hoje, num redator de humor de televisão, de fazer algo melhor do que o Zorra Total, que é um dos piores programas feitos no mundo. Ele deve concorrer em Osaka, a desgraça mundial do ano. Sim, vou botar para longe, que é mentira. Troféu Framboesa. Junto com A Praça é Nossa. Mas qual é o problema ali? Eu só citei um programa com um nome enorme, né? Mas qual é o problema? É um ícone da ruindade. Mas qual é o problema ali? São maus textos, são maus autores? O Chico dizia uma coisa fantástica. Leu, não riu, bota fora. Leu, não é interpretou. Leu, não riu, bota fora. O fundamental é o roteiro, né? É o texto. Como o cinema, né? Porque passaram por esse programa aí grandes atores. Sim, hoje tem grandes atores. Grandes atores que estão lá. Mas o que o cara vai dizer? Entendeu? O que ele vai dizer para o público? Você quer ver? Woody Allen. Mas só a careta dele não resolve. Woody Allen fez um filme sério que lhe deu mais dinheiro até agora. É o Meia Noite em Paris. Que ele foi a Paris falar com o prefeito para pedir uma grana. Ele disse, como é o nome do filme? Meia Noite em Paris. E como é que é o filme? Vou lhe mandar. E aí ele foi escrever. Mas o título vendeu. Meia Noite em Paris. O texto é tudo. E o filme é maravilhoso. E não tem nada de humor, mas tem de criatividade. Perfeito. O Zorra Total também parte de um princípio que também é de produção, quer dizer, das pessoas que estão por trás do programa, né? Que é o seguinte, qual é a faixa de mercado que nós estamos atingindo? Qual é o perfil de público? Essa é a linguagem de marqueteiro e de produtor, tá? Que faz parte da televisão, faz parte dos quadros profissionais e é importante. Então eles pensam assim, talvez seja, provavelmente é classe C, D, E, F, G, aquelas coisas todas, né? Então a gente não precisamos trabalhar com muita sofisticação na área do humor, nem do intelecto. Nós podemos fazer aquela coisa de rádio antigo dos anos 50, usar aquele tipo de humor. Eu discordo, porque o ator aí é a vítima, o ator do Zorra Total é a vítima. É o trabalhador, ele tem que fazer o que mandam lá. Então, ele tem que fazer o que mandam, é terrível isso. É terrível. Nada tem que pior fazer o que pegar um texto, tá, mas tem essa preocupação. Os redatores gaúchos lá, não acha, Renato, que tá faltando? Não é porque tem a preocupação de fazer humor para um determinado faixa de público que eles acreditam que merece aquele tipo de humor. Eu acho que o Oscar tocou num ponto importante. Ela merece, eles acham que aquela classe merece aquele tipo de humor. Esse que é o problema. Ele tocou num ponto importante, que é o seguinte. Tu pode notar o seguinte. Todos os caras que se destacam nos times menores, né, são contratados pela Globo. Né? Serginho Grossman, o Luciano Huck, todo mundo, a Xuxa, todo mundo começou em outro lugar, né, e vai para lá. Quando chega ali, ele é enquadrado. E às vezes não dá certo, entendeu? O cara deixa de ser o que ele era. Pô, eu fui no programa do Faustão no rádio, que era maravilhoso, era uma esculhambação. Ele na Excelsior de noite, era um negócio de madrugada muito bom. Era maravilhoso, tinha os imitadores e tal, e era uma zoeira. Ele era muito bom. Quando chega na Globo, ele tem que substituir o Chacrinha, tem lá o público segmentado, não sei o quê, o produtor e tal, e o cara se tolhe, né?